Laje, na verdade, é um espaço. A Laje não é uma empresa, a Laje não é... É um apelido para um andar, onde tem várias empresas que usam espaços pequenos para o seu negócio e aproveitam o espaço comum para trabalhar também. Esse conceito da Laje, ele é um conceito orgânico também. Ele está se formando, a gente não tem nenhuma fórmula. As coisas legais que a gente já sabe que tem é o fato de estar todo mundo junto aqui e um alimenta o outro criativamente. A galeria Ourofino, ela tem uma coisa muito legal que ela tem desde o cara do alfaiate até um cara que faz umas camisetas espetaculares, pessoal do piercing, tem uma mistura legal. Eu ganhei esse título de síndico da Laje, eu e o Cuevas, porque nós somos, na verdade, os primeiros a chegar aqui. A gente acabou alugando o andar inteiro e a gente queria fazer uma produtora pequena, uma produtora que fizesse filmes grandes, enfim, de propaganda e tal, mas com uma estrutura enxuta. E quando a gente chegou nesse andar, a gente achou que o andar era muito grande. Resolvemos pegar uma partezinha só do andar e sublocar para amigos. E a gente alugou em dezembro, em fevereiro já estava quase tudo alugado. Enfim, o andar, ele é um andar de escritórios, vai, um andar de ateliês, de oficina, de produtora. E nosso jeito de trabalhar é diferente, é claro que é obviamente diferente do esquema de loja. A gente teve que fechar mesmo o andar até para manter uma certa tranquilidade um pouco, assim. O escritório é aberto, a gente teve que criar alguns critérios para a circulação aqui em cima. E tem uma coisa que a gente está fazendo com a Mônica Figueiredo, na Sala Cadula, que é o Jornal da Laje, que é o chamado A Cobertura, que é um jornal sobre a Rua Augusta e sobre a Galeria Ourofino. Vai ser um jornal mensal. Esse andar, ele tem essa característica de comunicação, assim. A Laje, as coisas vão acontecendo conforme acontece. É uma coisa, é legal, que tem essa mistura de tudo, assim. É divertido. Muita surpresa.